É possível reaver uma conta que foi banida na Uber por corrida combinada? Você combinou com algum passageiro para fazer uma determinada viagem, às vezes para bater uma promoção, às vezes para pegar aquela determinada viagem, entendeu? E você simplesmente, ó, foi banido da Uber. Será que é possível reaver essa conta ainda? Isso aqui, galera, é uma pergunta feita aqui pelo nosso parceiro Marreta, né? Ó, amigo, é impossível reaver desativação de conta por corrida combinada? Sinceramente, eu não sabia e nem li os termos. Provavelmente aqui, ó, teve a conta bloqueada por causa desse tipo de conduta, galera. Galera, isso aqui, ó, é uma das coisas que a Uber, ó, mais bloqueia motoristas. Você que faz macetes, você que faz algo para tentar burlar a plataforma, corridas combinadas, às vezes para bater promoções da Uber, às vezes para bater metas da Uber, entendeu, gente? Isso aqui, ó, a Uber não tolera, a Uber bloqueia sempre essas contas. E eu te contar, galera, é muito difícil você conseguir o desbloqueio, mesmo de forma judicial, porque isso aqui, como ele já tá dizendo aqui, ó, infringe os termos da Uber, entendeu? Viola os termos da Uber. Então você está violando um termo que você mesmo assinou o contrato. Isso acontece bastante com os motoristas que falam o seguinte: ah, tem um funcionário, eu fiz amizade com um funcionário de uma determinada empresa e todo dia ele pede a corrida da empresa para casa dele. Todo dia ele pede essa corrida. Aí eu vou lá, me aproximo da empresa e todo dia eu faço aquela mesma corrida com ele. Sempre a corrida cai para mim, entendeu? Eu me posiciono e ele só aceita essa corrida for para mim. Então isso também na Uber gera corrida combinada, entendeu? E também dá bloqueio esse tipo de conduta.